Olá pessoal, mais uma vez eu estou aqui agradecendo o carinho e a participação de todos vocês por também estarem aqui comigo e lógico, né, como sempre agradecendo aqui a minha turminha do bem que está sempre me auxiliando, protegendo, encorajando para que eu volte aqui novamente, traga um pouquinho de conhecimento, de dica, banhos, informações, enfim, tudo aquilo que agrega, que melhorou a minha vida e que eu acho, sim, importante trazer, né, dividir com vocês. Como eu sempre falo, eu não sou baú para guardar segredos. Bom, agradecendo aos antigos inscritos, aos novos inscritos e para quem não me conhece, o meu nome é Maria Gil, eu sou psicanalista, sou taróloga e sou terapeuta holística. Trabalho com cura, trabalho com muito amor, sempre levando aí conhecimento, sempre mostrando para vocês, né, o quanto a espiritualidade, o quanto me autoconhecer mudou a minha vida e vem mudando a cada dia. Eu estou aqui hoje para esclarecer algumas dúvidas. Ah, eu acho que eu deixei alguns e-mails ali separado. Eu estou aqui para trazer aqui, né, responder algumas perguntas a respeito do mapa kármico. Algumas pessoas, né, me mandaram um e-mail, outras pessoas entraram em contato com a loja querendo saber um pouco, né? E eu fiz o vídeo explicando, mas algumas pessoas ainda têm algumas dúvidas sobre o mapa kármico. Gil, o mapa kármico é o mesmo mapa natal? Então, pessoal, mapa natal, mapa védico, cabalístico, numerológico, kármico, eles vão trazer aspectos, tá? Então, claro, ele vai falar sobre os 12 signos, eles vão falar sobre as 12 casas. Algumas pessoas simplesmente fazem um mapa e manda, e a interpretação daquele mapa, você tem que se virar para poder saber. E muitas pessoas até então não conhecem sobre as influências, sobre as energias, então o meu mapa kármico, ele fala sobre, eu foco numa vida passada, eu foco num ponto da onde você veio, qual é a bagagem que você traz e para onde você está indo, tá? Então, para mim, foi muito importante saber da onde eu vim, por que que os ciclos se repetiam, por que que eu sempre lidava com a mesma situação, e aí eu descobri que era porque em outras vidas eu sempre estava fazendo isso, era muito habitual para mim. Então, saber de onde eu vim e o que, que eu tinha que fazer, qual era o norte aqui, mudou realmente a minha vida, tá? Então, o mapa kármico, ele está focando em vidas passadas. Eu foco nas vidas passadas, eu foco ali em Quirón, na onde está a ferida. Gil, o que, que é Quirón? Quirón é a ferida da alma. Como que eu cuido? Como que eu trato a minha ferida da alma? Tratando outras pessoas que têm exatamente a mesma ferida que eu. E como eu identifico? É muito fácil, né? Quando você, por exemplo, tem um problema familiar, né? Você tem uma rejeição, um exemplo, você tem uma rejeição de mãe. Ao longo da vida, você vai encontrando pessoas, né? A sua energia atrai pessoas exatamente com o mesmo problema. Rejeição, problemas, né, relacionado à mãe. E ali é o universo está trazendo essas pessoas para que você também possa se curar através delas, tá? Então, quando nós ajudamos os outros, nós curamos a nossa ferida da alma. E aí, algumas pessoas, elas não entendem que para fazer um mapa kármico, natal, numerológico, seja qual for, nós temos que ter o horário, tá, pessoal? Não dá para saber só pela data de nascimento ou uma margem. Eu já escutei algumas pessoas falando assim, ah, Gil, mas eu já vi algumas, né, algumas pessoas que fazem mapa ou até mesmo em sites dizendo que eles conseguem calcular a hora que você nasceu. Por que que você não faz assim? Porque eu estou fazendo um mapa kármico de vidas passadas. A hora tem que ser exata, pessoal. Os planetas, eles mudam de posição, tá? As energias, elas mudam de posição. Então, eu não baseio, sim, em cima de achismo e nem suposição. Porque, assim, teve uma pessoa que entrou em contato na loja e falou, olha, eu nasci mais ou menos entre as 6 horas da manhã e 10 horas da manhã. Pode ser assim? Não, pessoal, porque das 6 horas da manhã até as 10, já houve realmente aí algumas mudanças cósmicas, algumas mudanças astrológicas. Então, eu preciso saber exatamente qual eram os planetas, né, que estavam ali naquele momento do seu nascimento, para que eu possa realmente saber de onde você veio, tá? Eu dou uma ferramenta exata. Eu não trabalho com achismos, eu não trabalho com suposição, eu não acho
bacana trazer um trabalho onde eu te dou uma ferramenta que, né, está falando coisas que não tem nada a ver com você, e isso pode sim interferir por causa do horário, tá? Gil, mas eu não sei a hora que eu nasci, como que eu vou fazer? Pessoal, o cartório, né? O cartório, você consegue pedir a segunda via. Eu tive uma pessoa que falou assim, ah, mas eu só tenho a minha certidão de casamento, eu não sei mais da minha certidão de nascimento e a minha certidão de casamento não fala da hora. Se você procurar um cartório e solicitar a segunda via da sua certidão de nascimento, independente do cartório que você for registrada, tá? Os cartórios, eles se comunicam. Hoje em dia, então, com essa tecnologia, até pelos cartórios virtuais, vocês conseguem solicitar a segunda via, tá? Então, para fazer um mapa kármico com a Maria Gil, eu necessito do horário. Não é uma suposição, né? Eu não vou calcular uma margem, eu vou realmente falar da sua experiência, da sua bagagem de alma, a partir do horário em que você nasceu, tá? Então, sem o horário que você nasceu, é impossível. Outras pessoas falam, Gil, por que mapa kármico é tão caro? Na verdade, é um estudo, pessoal, é uma ciência, é uma ferramenta, nós estudamos para isso, tá? Então, assim, existe uma costura e um tempo. Se você prestar atenção também, o autoconhecimento, ele não é indolor e ele não é de graça, ele não é barato, porque os processos de cura, eles realmente, já diz o nome, processos, tá? Não existe uma única ferramenta e de graça ainda que você consiga mudar a vida. Aliás, o barato custa caro, né? Não existe almoço de graça, pessoal, fiquem atentos a isso, tá? Quando vocês escutarem alguém falar assim, ah, tá fazendo de graça, ou então tá cobrando um precinho muito barato, desconfie, tá? Desconfie, porque assim, nós estamos falando de uma ferramenta que também é um portal, tá? Que traz um autoconhecimento, que traz cura, tá bom? Então assim, tudo tem um custo, para viver tem um custo. Quando uma mulher, ela descobre que ela tá grávida ali, ela já tem um custo. Quando morremos, também tem um custo. Ao longo da sua vida, enquanto você está aqui, tudo tem um custo, tá? E assim, as coisas não funcionam, né? Baratinho, o barato custa caro, isso é fato, né? Vou dar uma analogia para vocês. Às vezes vocês querem comprar um detergente, e aí tem um detergente ali que custa R$2 e o outro custa 50 centavos. Ah, eu vou naquele ali que é baratinho. Ele não faz espuma, ele não tira gordura, né? Você gastou um preço baratinho e que não resolveu. Você vai ter que comprar um outro, né, de uma qualidade melhor, que realmente ele vai até durar. Quando meu filho era pequeno, eu sempre priorizei muito um calçado para ele, principalmente porque ele fazia esporte, ele passava o dia inteiro na escola, então tinha que ter um sapato confortável, porque é a estrutura, é os pés, né? E ele passar o dia inteiro calçado com um sapato de péssima qualidade ia realmente trazer um problema para ele, até na estrutura óssea, até para a vida adulta, né? Então, eu sempre priorizei calçados e algumas pessoas falavam, nossa, mas é um absurdo um preço de um tênis, né? Com esse preço, você poderia comprar dois, que não iam durar 6 meses, que iriam deformar o pé dele, né? E eu teria que, em 6 meses, arrumar outro dinheiro para comprar, sendo que eu poderia comprar um com um preço justo, tá? E que ia ter mais durabilidade e auxiliar ele. Então, eu sempre priorizei desta forma, tá? Então, assim, não economizem, pessoal. Não economizem na cura, no autoconhecimento. Quando vocês começam a querer economizar, nós somos como uma cebola, né? A cebola, ela tem várias cascas, elas têm várias camadas. Nós temos que ir tirando as camadas para poder realmente aproveitar aquela cebola. O autoconhecimento funciona assim, qualquer outra técnica ou terapia que você faça para evolução e para cura, vocês têm que entender que são processos, tá? As coisas não acontecem como mágica. Às vezes você faz um tratamento, por exemplo, e esse tratamento ele tem que repetir. Por quê? Porque chegou apenas no nível, tá? Para ir num nível mais profundo, nós precisamos voltar a fazer aquela técnica, aquela terapia, ou então ir para um outro processo que também vai chegar nessa segunda, terceira e por aí vai, né? Funciona desse jeito. Nós temos, assim, até de uma forma simbólica, né? Nós temos 7 planos acima, superiores, e 7 planos abaixo, tá? Então, daí você já vê que as dimensões, elas têm separações, nós também, nós temos 7 corpos sutis,
Como eu sempre falo, não é só um corpo físico, nós temos um corpo astral, nós temos um corpo emocional, nós temos um corpo energético, nós temos um mental superior, um mental inferior. Então, para você cuidar desses corpos, uma única vez que você faça é como um banho. Você não toma um banho uma única vez na vida, você toma banho diariamente, né? Para que você tenha essa sensação de limpeza, para que você tenha essa sensação de bem-estar, para que você se sinta bem. Os tratamentos funcionam da mesma forma, tá? Então, assim, o mapa astral é só mais uma das ferramentas de autoconhecimento. Liberta? Liberta. É maravilhoso. Só que é um estudo e tem um custo. Então, você faz cursos, você compra livros, você busca autoconhecimento, que não é de graça, tá? Então, por isso, eles têm, sim, um custo elevado. E aí, tem também que verificar o que é caro para você, porque quando se trata da minha saúde, eu não economizo. E quando eu digo saúde, eu não estou falando só saúde física, eu estou falando de saúde energética, de saúde espiritual, de tudo aquilo que mudou a minha vida, tá? Eu vejo algumas pessoas, né? Eu, semana retrasada, estava conversando com uma pessoa que ela comprou um telefone, né? Um celular, na casa aí, acima dos 5 mil reais. E aí ela viu que eu estava lendo um livro que é de um curso, né, a respeito da astrologia, e ela achou um absurdo porque o livro custava R$495, né? Então, assim, ela falou, imagina que eu vou dar 400, quase 500 reais no livro, mas deu mais de 6 mil reais num celular, tá? E eu ainda brinquei com ela, falei, pois é, pois esse livro aqui que custou quase 500 reais, depois que eu aprender, depois realmente, né, que essa técnica ela funcionar, ele vai me render aí, ó, 10 vezes mais do que o preço que você comprou no celular, que se não tiver seguro, hoje em dia, para andar na rua, você tem que tomar muito cuidado. Então, assim, cada um é escolha, tá? É livre-arbítrio, cada um gasta o seu dinheiro com o que quer. Eu sempre gostei de investir em mim, porque para mim não é um gasto, né? Quando se trata de autoconhecimento, tem um custo. Os meus tarôs, né? Tem pessoas que acham assim, é um absurdo a quantidade de tarôs que eu tenho e os preços. Um tarô ou um oráculo, mais baratinho aí, você paga uns 150. Tem oráculo que custa realmente quase 500 reais. Tem oráculo aí, tem tarô aí, acima de 300 reais. Então, assim, você investe naquilo que te auxilia. Você investe realmente naquilo que você percebe que é um processo de cura. O tarô abre portais. O tarô te ajuda a trabalhar com as suas sombras. Tá? Uma leitura de tarô, uma leitura, né, bem feita, ela realmente abre portais, ela te traz orientação, ela ajuda você a trabalhar com as suas sombras. Gil, e como curar as sombras? Ganhando consciência, pessoal. É através da consciência, é através desse autoconhecimento que você realmente consegue expandir, né? Que você consegue se conectar com forças e com seres elevados que estão aqui sim para nos auxiliar, porque eles não são nossos empregados. Eu sempre deixo muito claro, toda a espiritualidade, eles estão como uma forma de auxílio, mas eles não são empregados, tá? Tem uma mestra, né, que é uma mentora que eu gosto muito, ela sempre fala assim, se você sabe fazer, faça. Se você não sabe fazer, pague, tá? Se você não tem dinheiro para pagar, reza. Mas ela diz reza porque tem uma diferença e muitas pessoas não sabem a diferença entre a reza e a oração. A reza, ela é uma ladainha que você fica sempre repetindo a mesma frase, a mesma coisa, e muitas das vezes você não tem nem a curiosidade de saber o que você está lendo, porque já vem de geração. A oração não, a oração te conecta com o divino, porque fala orar com ação. E o que é orar com ação? É falar com a espiritualidade, às vezes uma simples palavra gratidão, já é uma oração, né? Porque você entende que você está conversando com Deus, com o divino, com a turminha do bem, mas você está tendo a sua ação, né? Você recebe esse auxílio, mas você não deixa, né, na mão deles, como muitas pessoas fazem com a reza, né? De ficar esmolando. Pelo amor de Deus, Deus me ajuda. Pelo amor de Deus, Deus me dá isso. Me traz dinheiro, abre meu caminho, me dá um emprego, me traz um namorado, né? Sendo que, ao invés de pedir, agradeça.
né? Agradeça, peça discernimento, peça sabedoria, peça resistência, né? Não peça coisas materiais, porque você está encarnado, você tendo discernimento, você tendo autoconhecimento, você tendo realmente essa força, né, que te conduz, que você sabe que existe uma energia maior acima de você, você consegue atrair, né? Porque dinheiro não se ganha, dinheiro se produz. E como eu produzo o meu próprio dinheiro? Através da minha energia. E como é a minha energia? O autoconhecimento. Eu fui me conhecendo, eu fui exatamente sabendo como funcionava a minha energia, como eu produzo essa energia, e todos os dias eu agradeço. Como eu sempre falo, eu não faço clientes, eu faço amigos. Eu não trabalho, né? De forma alguma, nenhum dia é trabalho, porque eu amo o que eu faço. Tanto é que muitas das vezes o meu marido ou meu filho, eles têm que bater na porta do escritório aqui para que eu vá comer, ou para que eu saia, para que eu vá, né, dormir, porque muitas das vezes, se deixar, eu fico aqui realmente muito tempo, porque eu amo o que eu faço, então eu não vejo a hora passar. E outra coisa, foi através desse autoconhecimento, foi através dessa disciplina, foi através dos estudos que eu realmente mudei a minha vida sem precisar ficar me lamentando, questionando, batendo na porta dos outros, né, pedindo auxílio, pedindo ajuda. Minha mãe sempre dizia que nascer pobre era uma condição, morrer pobre é uma opção. Tem um palestrante, né, que eu gosto muito, que fala sobre motivação, que ele fala que não tem pobreza que resista a você trabalhar 16, 18, 20 horas por dia. E aí você pode falar, ah, Gil, mas trabalhar 20 horas por dia é exaustivo, né? Depende em que ponto que você está de consciência, o que você quer para você. Porque é o que eu disse, eu trabalho muito a minha consciência, mas o que eu faço não é trabalho, porque eu amo o que eu faço, tanto é que eu passo horas, tá? Ai, mas a gente precisa dormir. Sim, mas ninguém precisa dormir 10 horas. E mesmo que você durma, se você tiver a sua consciência trabalhada, enquanto você está dormindo, a sua consciência está trabalhando. Porque eu faço desdobramentos, eu vou estudar, né, em colônias, em faculdades, em escolas espirituais, essa conexão. Então, eu não paro nem mesmo quando eu estou dormindo, porque eu amo o que eu faço. Então, eu estou explicando aqui para vocês e falando sobre o mapa. Se você não tiver horário, não dá para fazer, tá? Ah, mas a Mariazinha faz. Boa sorte para você. Fique à vontade para procurar a Mariazinha. A Maria Gil só vai fazer com o horário, porque eu vou entregar para você um trabalho limpo, um trabalho sério, um trabalho que está conectado com a sua energia, tá? Então, mais uma vez eu digo, eu não trabalho por dinheiro. Eu trabalho por amor, eu trabalho aqui, ó, para turminha do bem, eu trabalho para uma espiritualidade maior. O dinheiro é uma consequência, tá, do que eu faço. Então, o dinheiro vem para mim como resultado do que eu faço com amor, do que eu faço com seriedade, tá? Diferente de outras pessoas que correm atrás, né? Tudo que fazem gira em torno do dinheiro. O dinheiro, ele vem para mim como uma consequência do que eu faço com muito amor, tá? Então, para entregar um trabalho sério, um trabalho honesto, um trabalho conectado com a sua energia, tem que ter o horário. Se você não tiver o horário exato, nem adianta procurar, porque eu realmente não vou trabalhar sobre suposições, sobre achismos, tá? Então, fica a dica aí para vocês. E entre em contato quem quiser, mas aí eu precisava fazer esse vídeo para esclarecer vocês, porque muitas pessoas acham que só o nome e o nome de batismo e a data de nascimento é capaz de fazer um mapa, né? Seja astrológico, natal, védico, kármico, cabalístico, numerológico, seja o que for, precisa ter a hora, tá bom? Então, assim, até mesmo em sites que você vai procurar gratuito aí, que não, acaba não te dando uma interpretação, ele acaba falando básico, se você não colocar um horário, não tem como você conseguir ter, né, uma noção. Outra coisa também, as pessoas acham que só saber o signo que nasceram, que é o signo solar, já vai falar muito. Na verdade, não é assim, como eu disse, nós temos 12 signos, nós temos 12 casas astrológicas, então é muito importante. Por exemplo, a Roda da Fortuna está no signo de Leão, na casa 2. A casa 2, ela é de Touro, tá?
Touro, que fala das finanças, que fala do dinheiro, do salário, dos seus recursos. Só que essa roda da fortuna, ela está no signo de Leão. Leão, ele fala da família, dos filhos, do lazer, do prazer. Ele rege, né, que é o Sol, ele rege ali a casa 5. Mas a sua roda da fortuna está no signo de Leão e Leão está na casa 2. Ou seja, ele está, né, como inquilino numa casa que não é dele, então ele não está domiciliado. O que que eu preciso saber? Eu preciso saber a regência, tá? Quem rege Leão? O Sol. Quem rege Touro? Vênus. Então eu também tenho que fazer essa costura, saber sobre essas energias para conectar. Não é simplesmente colocar lá as casas astrológicas, os signos e entrego. Não, eu faço uma costura, por isso que falo, é um estudo, é uma interpretação. E são essas informações que você realmente, quando você lê o mapa kármico e quando você recebe o áudio explicativo, você realmente entende. Muitas pessoas falam: nossa, Gil, o mapa kármico foi como uma leitura para mim, né? Trouxe para mim portais aí que realmente agora eu consigo entender por que os meus relacionamentos nunca deram certo. Agora eu consigo entender por que com a minha irmã eu estava tendo esse problema. Às vezes são resquício, né? Então o mapa kármico, ele vai falar muito sobre uma vida passada, tá? E por ele não ser uma coisa assim baratinha, ninguém vai fazer um mapa kármico por curiosidade, até como uma leitura. Eu sempre falo para vocês, eu não faço leitura para adivinhação por curiosidade, né? Para aquela mãe que quer saber da nora, que quer saber do primo, da sogra, que quer por curiosidade. Não, pessoal, porque até uma leitura é um portal. E se você abre um portal, é para que você tenha uma informação, não, né, uma especulação. É não uma fofoca. A espiritualidade não perde tempo com gente curiosa. A espiritualidade não perde tempo com gente fofoqueira, tá? Então, uma consulta comigo é para saber de você, da sua energia, tá? Então, pode trazer realmente alguns aspectos. Agora, você abrir uma leitura só para saber da vida do outro, o meu tarô, ele não presta para isso. Tá? Eu realmente me recuso. Eu trabalho com uma espiritualidade que vem trazer avanço, que vem trazer expansão, consciência, e não fofoquinha, e não disse que me disse, e não para poder fazer com que você gere um sentimento de raiva ou gere um sentimento de vingança. Então a finalidade do meu trabalho não é para isso, tá bom? Então fica a dica aí para vocês, eu precisava trazer essas informações para vocês, muita gente perguntando a respeito do horário. Se não tiver o horário, não tem como fazer um mapa kármico comigo, ok? Fica a dica aí para vocês, um beijo de luz, namastê e muita, muita gratidão.